Я сюда. Stefan, metri na dubé banco. São esquinas, minha amiga. Sim, vou ter medo de ficar do tanto. Ou então, tu se prega. Não fez gulo, moço. Sim, vou ter que estar pinche. Vai que hoje quero vir aproveita. Aproveita, sabe, né? Sim. Eu marco 5 gols. Já te aproveito. Não, eu marco 4 gols. Passou que penalti é que ofereceu. Não, penalti e Jason ofereceu 30. Isso, Jason pode fazer. Eu sou centro, com garoto, que é Moço, essa é a gente que começa esse padrão aqui. Esse padrão, hein? Essa é a firma padrão aqui, moço. Essa é que eles vivem. Ah, bom, eu vendi drone, mas comprei equipamento. Quer ver essas nomes para tudo aqui? Esse é equipamento. Sim, essa é exclusiva, esse é equipamento. E o cigarro? A mim será vergonha, já fumo. Me próprio de fama, me fumo. Já fumo, não? Eu digo, já fumo. Não é lugar da segunda, essa é de 60 anos. Essa é de 60 anos. Essa é de 60 anos. Retira? Não, Força? É só já que está ali. Tem força na pedra. Aguenta a carga. Ah, eu cresci. Um zero. E sim. Já. Vou fazer mesmo. Vamos ter uma águia. Não é bem, moça. Você está bem. Eu vi uma águia na braça. Vai ser águia na braça. Um morto vai ficar assim, homem. Não, vou até mesmo. Até uma baliza, tá? Tá ou não tá? Quero cortar. Olha. Não é isso mesmo. O meu é diferente, não tinha luvas, segundo ele quase quase. Agora o dele, onde? No chão. Ele pegou a bala com o pé, assim a bala com o sangue. Aquela livre, mano. Eu disse que não tem equipa que vai contar. Quando eu disse com malta, eu disse, mas é sempre nesse equipo que eu faço essa coisa. Mas olha. Os outros, já lá. Os outros, já lá. Isolado ninguém. Já. O de 5 também? O de 5? Estava até cá fora. Estava treinando. Também acho que tem bolas cá para baixo. Não, teve um. Vai, já ganhei uma vez lá. Vai que você vem ajudar assim? Não vai ganhar mais um. Não, mas já vai vir lá no bufê para a parede. Carregamento na foto. Você vai para fora.
Ô, João! Ganha tudo o jogo, não ganha 120 euros. É, vamos, caralho! Manada, manada! Ei, Stefan! O homem, jogo é cabeça! Só garganta, rapaz! Eu vou embora! Vem entrar no jogo! Ele vem a pegar a tua. Hoje o drone fica sem perna, tio! Está sendo a minha seta pipão. Vamos lá, Jamo. Uma cerveja, Jamo. Já, de boa. Perguntar. Hoje o drone vai ficar no chão. Vai, homem!
Amigo, olha aí. Olha, pouco longe!
A compensação não é um trocado de nós, por favor! Chamando na minha amiga e quer que ele assim tá bom. Chamando, começa na minha vida com o povo esse, mano, dentro do osso. Chamando do meio e corre dentro do osso. Porra, que corre ali. Porra, cocô, minha lama. Alô, o meu lote tem a cabeça. Vai-se-me mal. Criança, você por trás disso, não aqui. Anda, caralho. Cunhado. Não dá pra mais, já não dá pra mais. Vamos. Isso, caralho. Volta no meio, amigo. Tá bonito como isso.
Não, mas
bem, que levanta. Se levantar bem, era-se que tinha bem, assim, pô. Volta!
Posso non risolvere? Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.